Nós vamos falar nessa tarde de alto amor e outras potências da alma, que é um tema de um livro publicado por mim em parceria com o Espírito Dias da Cruz, também médico, também homeopata, por coincidência, ou não, e que trata do nosso encontro com a essência e com a nossa natureza. Então nós vamos começar remontando a uma antiga história narrada por Platão, o filósofo grego, que no livro A República nos conta a respeito de uma sociedade que geração após geração nasceu, cresceu e viveu tendo como habitar uma caverna, toda fechada por todos os lados, apenas com um único espaço de entrada para a luz, que situava-se numa região mais acima, inacessível para os seres que habitavam aquela caverna. Diz Platão que aquela sociedade vivia tendo correntes que ligavam-nos uns aos outros e também que ligavam-nos ao ambiente, de tal forma que estavam como que paralisados diante daquela situação. Eles, o tempo todo, tinham como fonte de luz não só a luminosidade que vinha de fora, mas também uma pequena fogueira que do lado de dentro aquecia e era a fonte interna de luz. Ambas as luminosidades, a exterior e a interior, projetando-se sobre os objetos que se lhe antepunham, fazia com que se projetasse na parede ao fundo da caverna uma sombra, que era o contorno daqueles objetos. Platão considera que aquela geração olhava e tratava as sombras representadas na parede ao fundo da caverna como sendo a representação da realidade. E então ensinavam as gerações umas às outras que aquela era a verdade da vida. E nós sabemos que as sombras, elas nada mais são do que um contorno da realidade. Elas permitem ver uma forma, mas não apreender o conteúdo. Elas dão uma sinalização daquilo que possa ser, uma sugestão, uma ideia, mas não é a essência das coisas. Mas um dia um homem, vendo que aquelas correntes o prendiam e lhe eram um grande obstáculo, fez um grande esforço, conseguiu se libertar daquelas algemas que lhe prendiam e então galgou as etapas que o levavam até o cume para aquela pequena entrada de luz. Com muito esforço passou por aquela entrada minúscula que lhe levava não se sabia para onde e então descobriu um universo inimaginado. Uma realidade que ele nunca percebera, nunca nem sequer podia entrever e então se lhe apresentou a natureza em sua exuberância. Ele observou que tudo aquilo que estava representado na parede ao fundo da caverna nada mais era do que uma grande quantidade de objetos que passavam por entre a luz, de frente da luz, fazendo-lhe um obstáculo, e então ele se encantou. Sua alma se encheu de percepções, cores, sons, natureza viva e em movimento. Lhe encantou não só os olhos, mas também o coração. E ele passou a percorrer o ambiente, passou a descobrir e a investigar aquela realidade nova que lhe apresentara. Então, aconteceu um fenômeno psicológico interessante. Quando a sua alma chegou no êxtase e no cume daquela maravilha, ele se lembrou daqueles que permaneciam do lado de dentro da caverna, os seus afetos. Aquele que lhe eram os seus irmãos em natureza, os seus iguais, aqueles que lhe eram caros ao coração. E então, diante da estupefação de alma que se lhe apresentou no íntimo, ele decidiu voltar. Passou por aquele buraco exíguo, desceu novamente as escarpas íngremes que levavam ao vale no fundo da caverna e então lá encontrou aquela comunidade na mesma condição de antes, aprisionada na mesma paralisia, que é uma representação da paralisia da alma ou de toda a natureza interior. Narrou-lhes toda a maravilha, mostrou-lhes as sombras e narrou-lhes a natureza viva. Definiu os contornos e mostrou o conteúdo. Falou a respeito das aparências e apresentou a essência. No entanto, aqueles homens, acreditando que ele falava de loucuras, agrediram-no e deixaram-no desfalecido no solo. Como fazem os tolos que, diante de uma maravilha desconhecida ou de algo que transcende as nossas defesas psicológicas ou aquilo que é
a nossa experiência particular agridem a toda a diferença que se apresenta como uma ampliação de consciência ou então como um questionamento daquilo que está estabelecido em nossas vidas. É interessante porque esta figura é também apresentada por Emmanuel no prefácio do livro Libertação sobre um novo contorno. Lá ele nos conta a lenda egípcia de um peixinho vermelho, que em sua essência é a mesma natureza da caverna de Platão em uma nova roupagem. Diz Emmanuel que havia uma lagoa aonde viviam vários peixinhos vermelhos, que Emmanuel descreve como sendo peixinhos gordos e pachorrentos, ou seja, acomodados, satisfeitos naquela condição de comer, beber e dormir. E peixinho também bebe. E então, eles ficavam naquela condição de viver a sua natureza fisiológica, como vivem os homens instintuais. Aqueles que vivem apenas a natureza aparente das coisas, sem se darem conta de que a natureza da vida humana é uma natureza de consciência metafísica, transpessoal, espiritual. Há pessoas que se regozijam somente em viver as satisfações fisiológicas, que tratam-se umas às outras apenas com as pulsões instintuais, que a psicologia define como sendo a infância da humanidade, porque, atreladas ao instinto de conservação e de perpetuação da vida, não trazem para o ser humano algo mais transcendente como são, como pode fazer a consciência de si mesmo, o despertar da sua percepção espiritual e então os valores que se apresentam nesta realidade. Aqueles peixinhos estavam lá acomodados na lagoa, que era toda cercada por uma tela que não lhes permitia seguir para onde um pequeno filete de água levava e eles não sabiam para onde. Mas, diz Emmanuel, um certo dia, um peixinho movido pela curiosidade, a curiosidade humana, aquele movimento que nos leva sempre para frente e sempre avante, fez uma dieta de peixe, seja lá o que isso signifique, perdeu peso, passou por aquela tela e então ganhou o riacho. Nova realidade se apresentou. A água tinha uma nova tonalidade, uma nova impressão, uma nova temperatura, uma nova qualidade de luminosidade e então ele se encheu de novas impressões. Seguiu a corrente porque agora percebia que a água não se acomodava na mesma circunstância, mas seguia um movimento e um fluxo para frente e então alcançou o rio. E sem ter capacidade de resistir ao fluxo da corrente, como é natural na vida humana, ele descobriu novas realidades. É interessante porque diz o Livro dos Espíritos que o progresso é inexorável, que a alma humana não pode deter o fluxo contínuo que leva para a percepção de novas realidades. Novas impressões sempre se acrescentam àquelas velhas impressões já conhecidas e já consagradas na intimidade humana. E assim como aquele peixinho que não conseguia deter a sua caminhada rumo ao rio da vida, também o ser humano não pode deter a sua marcha em direção ao progresso. Pode dar voltas em círculo tentando manter-se na mesma condição? Pode opor resistência ao fluxo fazendo um esforço contra a corrente? Pode até mesmo brigar acusando a corrente porque ela é uma força que lhe impele avante, no entanto, somente desgasta força e energia, sem poder, contudo, impedir que o progresso se estabeleça. O Espírito Dias da Cruz, benfeitor espiritual, que nos ajuda a compreender este fenômeno evolutivo, diz que o espírito pode escolher caminhos, mas não pode escolher destino. Pode opor resistência ao fluxo do crescimento humano, mas fatalmente chegará ao porto do amor divino, mais dia menos dia, porque esta corrente que é o fenômeno da vida humana se lhe impõe como uma necessidade. A própria natureza que vibra em si, em sintonia com a natureza exterior do universo, dilata-se ao sabor das impressões que fazem com que se acrescente sempre à alma novas descobertas e novas realidades, ainda que nos fenômenos circulares da repetição das experiências. Pois a cada momento em que o espírito repete uma experiência, mudando de personagem sem mudar o enredo, nova realidade se lhe acrescenta à alma. E quando chega aquele momento alquímico da transformação, quando a alma se sensibiliza chegando ao ápice da dor ou à saturação do sofrimento, então
A maturidade que se apresenta faz com que, naquele instante, o espírito sintetize toda aquela experiência de repetição, transubstanciando em progresso a mesma experiência elegida. E ainda que tendo adiado a própria felicidade, caminha para novas percepções. Então, diz o benfeitor, assim como todos os rios, seguindo diferentes percursos, alcançam o mar, também o espírito, independente do percurso que eleja, alcança o porto divino do amor. Porque é fatalidade da vida que o espírito seja uma realidade divina revelada no tempo. É esta a própria destinação humana. Assim, aquele peixinho, seguindo o fluxo da corrente, alcançou o rio e então se maravilhou. Se maravilhou com tudo aquilo que percebera, que descobrira na intimidade daquele movimento de águas colossais que ele nunca nem sequer ouvira. Então, seguindo ainda um fluxo maior que se lhe impôs, o movimento chegou ao mar e então chegou ao ápice do encantamento. A água tinha agora nova característica. Não era mais aquela mesma natureza doce, era agora uma natureza salgada. Não tinha mais a mesma fauna, a mesma flora, a mesma percepção. E então, naquele instante, o mesmo fenômeno psicológico se apoderou daquele jovem que descobrira novas realidades. Ele se lembrou que lá, naquela lagoa distante, o seu berço, a sua fonte, o seu espaço natal, residiam aqueles que amava, aqueles afetos do coração. E então, fazendo um movimento que é o próprio tropismo do amor divino, aquele movimento que leva o ser humano sempre para avante na partilha, ele faz um esforço contra a corrente. Mas agora não para negar a corrente, mas para partilhar o movimento da vida, assim como fazem aqueles espíritos mais adiantados no progresso que retornam na experiência para narrar a realidade àqueles que quedam na retaguarda como uma circunstância diminuída de percepção, ou aqueles que, tendo se dilatado nas experiências de amor, desejam contagiar aqueles que amam com o mesmo deslumbramento que o amor pode oferecer. É da natureza humana a natureza da partilha. O egoísmo, sendo aquele movimento que cerra o homem em suas próprias satisfações, é um movimento contra a própria natureza da vida, porque assim que a alma se dilata no fenômeno de amplidão da consciência, determinado pela vontade, pelo movimento individual, há um movimento de reverso que leva-o para o coletivo. E se a porta estreita é um movimento particular, a partilha na coletividade das experiências é uma necessidade que se impõe. E então, somando-se nas suas qualidades e percepções, o movimento do progresso coletivo é ofertado. E é por isto que nós temos aqueles espíritos de escola que, sabendo da nossa condição de inferioridade, deixam as felicidades, as alegrias dos planos superiores da vida para retornar e despertar o homem para uma realidade muito maior, uma realidade que o homem não concebe. Certa feita, em um grupo espírita que eu participava antes da Associação Médica Espírita de Minas Gerais, nós vivenciamos uma experiência muito interessante. Um companheiro chegava por primeira vez naquele grupo no momento em que o grupo se formava com os trabalhadores que viriam a ser os pilares de sustentação daquele trabalho. Eram aqueles que estavam sendo chamados e convocados pela vontade divina para a tarefa de levar adiante o trabalho da disseminação da ideia e da prática espírita como um caminho de autoencontro para si mesmos e também para aqueles que seriam os convidados de Jesus. Naquele instante, chegou um jovem que não conhecia o espiritismo. Vinha ao grupo espírita porque uma amiga que se interessava pelos conteúdos espíritas lhe fez um convite que lhe encantou. E então, ele, movido pela curiosidade, ali aportou, sem saber que movimento era esse que o guiava. Assim como fazemos nós que acreditamos estar movidos pela nossa própria vontade, quando estamos conduzidos pela sabedoria divina. Quando pisou dentro do centro, um fenômeno singular se apresentou ao final daquela reunião. Um médium muito sensível, que estava ali presente, que era um dos diretores daquele agrupamento, deu passividade a um espírito
que era mentor do grupo, e este espírito, de forma muito discreta, se aproximou, incorporado no médium daquele jovem, e lhe disse, sem que o jovem ainda entendesse o que se passava, meu filho, você não vem hoje a esta casa conduzido pela tua própria vontade. Foste chamado pela tua amiga como um convite fraternal, e aquele jovem se surpreendeu porque ninguém sabia daquele episódio, para vir aqui hoje conhecer as atividades espíritas. Porém, te digo que se você acredita vir conduzido pela curiosidade, você vem conduzido pela sabedoria divina, e a minha alma, que se liga à tua pela imensidão dos séculos, se alegra profundamente de ver-te aqui hoje. Sê bem-vindo, porque há 400 anos eu espero por ti. Desde a última vez em que nos vimos nas terras da Inglaterra, quando reencarnados como pai e filho, você se distanciou do bem, e desde então venho tentando te trazer novamente para a consciência do amor como um movimento divino. E neste instante em que você chega pela primeira vez a este agrupamento, acreditando estar movido pela curiosidade, eu venho pessoalmente e emocionado lhe dizer: seja bem-vindo, porque você vem em serviço e a convite de Deus para um trabalho que você necessita para a tua própria renovação. Aquele jovem nunca se esqueceu daquela acolhida, porque aquele que fora o seu pai e o seu afeto, tendo adiantado-se no progresso, jamais lhe abandonara. Mas como a vida é fenômeno de afinidade e sintonia, semelhanças de gostos e tendências com concordância na ação, então necessitava que ele se abrisse na intimidade através da sensibilização para que a voz do amor pudesse se lhe apresentar como uma realidade perceptível aos sentidos. E somente 400 anos depois da última experiência, singrando mares revoltos de experiências fisiológicas, sensoriais, em que buscava o prazer que acreditava ser a fonte da sua felicidade, é que ele, com a alma plena de insatisfação, vinha agora, através daquele fenômeno que a reencarnação propiciava, ser chamado ao trabalho. Então, quando aquele peixinho vermelho se lembrou dos seus amigos e dos seus afetos que ficavam dentro da lagoa, quando fez um esforço contra a corrente, ele seguia o mesmo movimento divino que leva as almas a se unirem em um esforço e um laço de amor a serviço do progresso universal. Lembro-me também, nesta mesma casa espírita, de um outro espírito que, certa vez, incorporado em um médium, conversando com um grupo em uma reunião espírita e uma reunião mediúnica íntima, dizia à comunidade: meus filhos, não pensem vocês que é fácil para nós nos aproximarmos deste agrupamento. Nós que estamos em uma condição um pouquinho mais dilatada da vida em termos de percepção e vivência, ao aproximarmos de vocês, sentimos as vibrações grosseiras que ainda vêm da matéria, da natureza material, dos seus interesses, como uma agressão aos nossos sentidos, à semelhança das impressões que vocês têm quando se aproximam de uma pocilga. Aquele cheiro nauseabundo que entorpece por momentos os sentidos é a mesma sensação que nós temos quando nos aproximamos de vocês. No entanto, dizia o Espírito, não pensem que isto é suficiente, nós permanecemos, porque o amor que sentimos é muito maior do que a impressão negativa que possamos colher. E, acreditando na figura divina que está no coração de cada um, nós permanecemos incentivando. Assim, aquele peixinho fez o esforço contra correntes, subiu pelo mesmo rio que o levara ao mar da vida, e chegando ao riacho, ganhou e alcançou aquela tela minúscula que separava a realidade do despertar com a realidade do adormecimento espiritual. Neste momento, já não tinha mais nenhuma dificuldade para passar por aquela tela, porque agora já não era mais um peixe gordo e acomodado, como dizia Emmanuel, era um peixe musculoso, de tanto esforço que havia feito para nadar por aqueles mares, por aqueles rios, por aqueles caminhos. E então encontrou seus companheiros na mesma condição. Narrou-lhes as maravilhas que havia descoberto, tudo aquilo que havia impressionado os seus sentidos. E então aqueles seres ouviram-no com atenção, se maravilharam e desejaram conhecer tudo aquilo, e disseram: como podemos também nós termos estas impressões? E ele disse: é muito simples, bastam que vocês percam peso para passar por aquele
para aquele buraco exíguo que leva ao riacho que conduz ao rio da vida. E então, um interessante fenômeno aconteceu. Os peixinhos se desesperaram. É interessante como que a perda de peso desespera qualquer espécie animal. Naquele momento, quando viram que tinham que fazer esforço para perder alguns quilos a mais, eles então começaram a zombar. É que todo chamamento que leva ao esforço individual encontra naqueles que têm o acomodamento, o estado de zombaria e o estado de ridículo. Então, trataram aquele jovem como se fora um alienado. Diz Emmanuel que André Luiz é o peixinho que veio do outro lado do mar da vida trazer as maravilhas da revelação espiritual para se apresentar ao homem como a sua realidade última, mas conclamando o homem ao esforço de renovação moral, de aperfeiçoamento, de transformação interior, a fim de ter novas e dilatadas percepções a respeito de si mesmo. É interessante observar aquilo que Platão conclui ao narrar a história que ficou conhecido como a Caverna de Platão. Ele nos diz que a educação é a arte que se propõe este fim, a conversão da alma, e que procura os meios mais fáceis de operá-la. Ela não consiste em dar vista ao órgão da alma, pois que este já o possui. Mas como ele está mal disposto e não olha para onde deveria, a educação se esforça por levá-lo à boa direção. Diz Platão, a alma não necessita de olhos, porque é capaz de ver, tem todos os elementos necessários para compreender a realidade. No entanto, como permanece olhando as sombras da realidade, ao invés de olhar a realidade em si mesma, vivendo no mundo da imaginação, da fantasia, diz Platão, ao invés de viver no mundo da realidade, o processo educacional é um movimento que promove a conversão, a mudança de sentido e de direcionamento, e que leva o homem a um novo caminho. Interessante observar que na metade do século XIX, havia na França um célebre educador. Hippolyte Léon Denis Rivail era o seu nome, conhecido pelo seu método de ensino, pelo Liceu Parisiense, por todos os métodos que empregava para trazer às crianças uma educação que consistia no despertar para as virtudes. Em um texto datado de 1828, o professor Rivail vai dizer que a educação consiste na arte de promover as virtudes e de operar a transformação moral do homem. Ele se inspirava nos ensinamentos que havia obtido na Suíça, na cidade de Verdun-les-Bains, com o célebre educador suíço Johann Heinrich Pestalozzi, que, por sua vez, havia bebido nas fontes de Jean-Jacques Rousseau. E Pestalozzi dizia que a educação consistia em levar o indivíduo do que é particular para o coletivo, do que é conhecido para o desconhecido, daquilo que é pessoal para aquilo que possa ser universal. Então ele dizia, a educação não consiste em impor um conteúdo de fora para dentro, mas de levar o homem à descoberta da realidade a partir da sua própria percepção. E ele concluía, o aluno deve ser levado a apalpar com os dedos e com os olhos todas as verdades. Então, Allan Kardec, o célebre professor Rivail, com o codinome que conheceremos mais tarde, vai aprender nas fontes de Pestalozzi a educação que leva ao despertar das virtudes íntimas inerentes à própria essência e à natureza humana. Quando, na metade do século XIX, Allan Kardec entra em contato com o fenômeno das mesas girantes, passatempo parisiense e europeu que distraía a sociedade de classe média alta, ele descobre nos fenômenos uma nova realidade nunca antes imaginada. E ele logo percebe que aquele fenômeno era algo singular. Primeiro, porque pela primeira vez na história da humanidade, o homem não explicara o fenômeno, fora o próprio fenômeno que se explicara a si mesmo. E então, os próprios espíritos, utilizando-se dos movimentos da mesa que se levitava, que elevava-se até o teto, que se movimentava sem o concurso das mãos humanas, quicando sobre um alfabeto, formaram frases que disseram: somos nós, os espíritos, os agentes do fenômeno. E nós, espíritos, somos nada mais, nada menos que os próprios humanos, despidos do corpo de carne, que vivemos entre vós e que agora, encontrando-nos para além da morte, persistimos na vida universal
e viemos narrar as realidades da imortalidade da alma ou as realidades do espírito. Então diziam os espíritos: é necessário que o homem aprenda a despertar em si o processo educacional. Porque o homem, diziam eles, não consiste na sua realidade material. A realidade material para o espírito nada mais é do que as sombras projetadas ao fundo da caverna da experiência humana. Apenas apresenta contornos de realidade, sem apresentar conteúdo em si mesmo. É uma sombra que lhe permite ver uma ideia, que lhe inspira uma sugestão, mas que não lhe oferece a própria essência, pois que a matéria, sendo passageira, se perde nos túmulos, se decompõe nos mecanismos de circulação e decomposição, produção e vida que a natureza apresenta. No entanto, o espírito, essência que habita a matéria, conduz o movimento desta realidade orgânica, que se lhe obedece aos impulsos que vêm da sua realidade mais profunda. Então diziam os espíritos: o homem não é a matéria, está na matéria. Não consiste no fenômeno biológico da vida que inicia-se no momento da concepção e termina no momento da morte, que apenas transforma o estado da matéria. O homem é a realidade que pré-existe à vida biológica, sobrevive à morte, também fenômeno biológico, traz para a realidade material o passado de construções e resultados do seu progresso contínuo, leva consigo a essência e os resultados do seu plantio e da sua experiência, seja gravado em si mesmo, nos seus múltiplos corpos espirituais, seja impresso nos seus sentimentos ou determinado no fenômeno reativo da lei de causa e efeito que lhe traz de volta a natureza da tua semeadura no tempo, sem errar endereço em novas e futuras encarnações. Assim, diziam os espíritos, a natureza do ser humano é a natureza espiritual e convém compreender esta natureza espiritual. O espírito Dias da Cruz vai dizer que o ser humano é como uma semente. A semente traz em sua natureza a natureza da árvore que lhe deu origem, a genética da fonte que ele foi como o primeiro passo. A semente utiliza-se da terra como condução necessária para a sua ativação interior. A semente abriga-se na matéria que lhe oferece a água e os nutrientes essenciais e então, alimentado pela força que recebe da terra, a semente conduz o próprio movimento do progresso por si mesma. A terra não ensina à semente o caminho, a semente conhece o caminho por si. Está gravada em si. E se o movimento se faz de natureza contínua, ela não pode resistir ao seu fenômeno natural, que é tornar-se uma árvore de natureza igual à árvore que lhe deu origem. Diz então o benfeitor: o ser humano é uma crisálida divina, espírito imortal, nascido das fontes da sabedoria infinita do amor universal de Deus. Fonte perfeita que não cria nada imperfeito. O ser humano é, portanto, uma semente divina que traz em sua própria natureza interior a natureza da fonte que lhe deu origem. Mas assim como as sementes materiais, necessita revelar-se no tempo. E para revelar-se, abriga-se na terra, matéria que lhe nutre, das experiências intelecto-morais que lhe oferecem o alimento necessário para ativar em sua natureza aquele caminho que a natureza conhece por si mesmo. Assim, diz o benfeitor, a reencarnação nada mais é que o fenômeno pedagógico natural que oferece ao espírito um caminho de condução ao seu destino, que é ser divino em sua própria essência. E assim como a fonte que lhe deu origem, o espírito, nascido da sabedoria infinita de Deus, conduz-se também para a própria sabedoria e para a revelação daquilo que está em sua natureza. No entanto, este fenômeno evolutivo se dá em ciclos, se dá em etapas, tem ciclos determinados com aprendizados específicos. E então o benfeitor nos ensina: é preciso que o ser humano aprenda a se olhar
com o olhar de amor do Criador. Porque quando Deus olha para o ser humano, não vê uma obra imperfeita. Vê uma obra perfeita em evolução. E sabe que esta obra perfeita fatalmente alcançará o seu objetivo. Então, diz o amigo espiritual, nada que o ser humano faça pode tocar Deus em termos de agredi-lo, de machucá-lo ou de feri-lo. Porque sendo amor incondicional, ele ama a criatura no seu processo de despertar. E quando olha para o broto que se desenvolve, ama já o fruto que se revelará no tempo. E como sabe que obra sua não falha, sabe que fatalmente aquele broto que é ainda frágil será fruto maduro mais cedo ou mais tarde. Diz o benfeitor Dias da Cruz que, aliás, Bezerra de Menezes, que o ser humano caminha na direção do progresso e a sua marcha pode ser rápida ou lenta, gloriosa ou vergonhosa, alegre ou triste, conforme use bem ou mal da liberdade que o seu Criador lhe deu. No entanto, utilizando-se da liberdade, não pode deter o progresso. Assim, diz Dias da Cruz, o ser humano precisa aprender a se olhar com o olhar de amor do Criador, que quando olha, aceita o ser na condição em que se encontra. Não para deixá-lo lá, porque sabe que as leis naturais, estatuídas com perfeição pela sua vontade, também perfeita, lhe conduzirão naturalmente para a dilatação de experiências, de percepções e de expressão. Mas para conduzi-lo de forma mais plena para este encontro com o amor e com as possibilidades infinitas que residem na sua alma. Assim, quando o ser humano aprende a se olhar com este olhar de misericórdia e de firmeza amorosa, aprende a conduzir-se de forma segura para o despertar e para o dilatar das suas possibilidades. No entanto, diz um amigo espiritual, é necessário que o ser humano aprenda a compreender que a etapa de progresso reside em ciclos e cada ciclo tem a sua experiência e o seu aprendizado. Então diz ele, não é justo cobrar do broto frágil que se comporte como fruto maduro. Também não é justo cobrar do fruto maduro, aliás, permitir que o fruto maduro se comporte como o broto frágil. A cada etapa, uma potencialidade e uma responsabilidade. No entanto, diz o benfeitor, independente de ser broto frágil ou de ser fruto maduro, o ser em evolução vivenciará sempre as quatro estações. Primavera, verão, outono e inverno são ciclos naturais da natureza que também existe em nós. Assim, independente da fragilidade ou da firmeza, independente da imaturidade ou da maturidade, aurida no tempo, o ser vivenciará sempre o estado de falta do inverno, o estado de abundância do verão, a introspecção do outono ou a florescência da primavera. E é exatamente por ciclar estes movimentos naturais na alma que então o ser humano encontra a condição do progresso essencial. Porque o fenômeno vida que faz os movimentos sequenciais, ele depende naturalmente dos fenômenos de ciclo que fazem parte e são inerentes ao fenômeno de desenvolvimento humano. Assim, independente de ser frágil na área afetiva ou firme e fruto maduro na área intelectual, independente de ser frágil nas ideias e firme nos sentimentos, o ser humano, em sua etapa de progresso, deverá aprender a amar a etapa e a estação em que se encontra. Porque, diz o benfeitor com muita propriedade, todo ciclo e toda estação é divina. Seja a estação da falta, seja a estação da abundância, seja a condição de fragilidade, seja a firmeza da maturidade, todos os instantes e todos os momentos fazem parte da natureza divina do ser. Por isso não cabe, na experiência do progresso, aquele fenômeno de autocobrança exigente que leva o ser humano a uma perfeição ansiosa, porque o fenômeno da vida não se dá de uma transformação repentina. O que é necessário, diz o benfeitor, é que o ser humano se ame com tamanha clareza que aprenda a amar em si o movimento dos ciclos da vida, sabendo que nenhuma etapa permanece para sempre e nenhum ciclo dura em definitivo.
Tudo cicla em a natureza. E ao momento da dificuldade, do sofrimento, da dor e da angústia, se seguirá naturalmente a alegria do amadurecimento, do enriquecimento interior, da consolação e da esperança. Mas uma nova frente de progresso se apresentará, porque tão logo o ser humano vença uma etapa de progresso, dá passaporte à vida para trazer uma dificuldade ainda maior. E assim, novos ciclos de desafio e aprendizado se apresentam para a natureza interior. E assim, se o ser humano aprende que este ciclo é natural e que este ciclo se impõe como uma necessidade da própria natureza evolutiva, pode aprender a amar todas as fases, entregando-se a uma condução divina que, sábia e perfeita, conhece não só as potencialidades e as fragilidades do ser, mas, sobretudo, é capaz de sustentar o ser humano em cada movimento, acompanhando-lhe cada etapa em que se encontre. Ou seja, é capaz de sustentar os momentos de fragilidade, ofertando consolação, progresso e força, assim como é capaz de cobrar partilha e esperança no momento de abundância. É capaz de levá-lo à introspecção sadia que leva ao autoconhecimento, assim como é capaz de colocá-lo extrovertido para partilhar com aqueles que ama e com aqueles que estão ao seu redor aquilo que foi conquistado na alma. Quando o ser humano se guia por este olhar de misericórdia, encontra dentro de si um centro, uma essência, um espaço de paz e de aconchego, aonde aprende a mergulhar e aonde aprende a residir sem que nada lhe perturbe. Aquele espaço interior de aconchego aonde Deus reside, aquela própria essência incorruptível, natural, que vibra na intimidade humana e passa, através do conhecimento, a aprender a acessar este espaço íntimo de alimentação interior, que nada pode destruir, independente de ser verão ou de ser tormenta, independente de viver a abundância ou viver a falta, pode mergulhar para dentro de si, sem se permitir perder o otimismo e a alegria na aparente falta, ou sem perder o foco nos momentos de abundância e de produtividade. Tudo conduz-lhe a um estado interior de serenidade, porque está conectado à fonte. E se lhe falta na alma, sabe que a vida proverá, alimentando o coração, e aprende a buscar as ferramentas que possam sustentar nos momentos da dificuldade. E se sobra-lhe algo na intimidade, sabe que é necessário contribuir para aqueles que vivenciam momentos de inverno, momentos de falta aparente na intimidade do coração. Aprender a acessar este espaço de alimentação interior é um movimento legítimo do alto amor. Aquele movimento que conduz o ser humano a um mergulho interno tão profundo, tão verdadeiro e tão profícuo, que o leva ao encontro com a sua essência divina. Aquilo que alimenta o ser diante do sentimento de falta ou de vazio existencial, que é a sua própria natureza. Sentimento esse proclamado pela psicologia como sendo o estado de desejo do ser humano. A própria busca desenfreada por aquilo que lhe falta, algo que nenhuma relação pode preencher, que nenhuma circunstância pode ofertar ao ser humano, porque não se trata daquilo que vem de fora, mas se trata da própria natureza, da fonte, que nasce de dentro. É a própria busca do ser humano. Estado de vazio esse que leva o ser a buscar a satisfação dos seus desejos como se fosse a fonte da sua felicidade. E então, de satisfação de desejo em desejo, o ser humano vive a ilusão de que a sua realização íntima pode ser feita pela intoxicação intelectual que acumula conhecimento sem vivência, ou pela satisfação dos sentidos que não gera autodescobrimento. Diz o benfeitor Dias da Cruz que desejo é semelhante a um horizonte. Tão logo nós nos aproximamos dele, outro se apresenta mais longínquo, porque o objetivo do horizonte é ser horizonte, jamais ser alcançado. Assim como o objetivo do desejo é ser sempre desejo. O desejo é combustível, e como combustível oferece elemento para mover o homem. No entanto, diz o benfeitor, a razão, que é o núcleo superior, guiado pela intuição, que é o núcleo divino,
como um motorista conduz o carro da vida através do combustível que é o desejo para as realizações superiores. Quando o homem se escraviza buscando a sua felicidade na satisfação dos desejos, assemelha-se àquele que busca alcançar sempre o horizonte, nunca tocando e sempre desejando, porque a natureza do desejo é desejar, diz a psicologia. A natureza do ser humano é uma natureza de falta, é a natureza daquele que está sempre insaciável, querendo mais. E é por isso que quanto mais acumula na intimidade do coração, quanto mais posse tenha, quanto mais dinheiro conquiste, quanto mais cargos acumule, quanto mais poder tenha em suas mãos, mais sente o estado de desejo e o estado de falta, porque logo se acostuma com o estado em que está, e algo maior é necessário para que possa preencher esse estado de vazio. Diziam os espíritos para Allan Kardec, vencendo a resistência da vida material: o ser humano não é a matéria em que se encontra. O ser humano é a própria essência divina, que busca-lhe a intimidade. Obrigado. Que busca-lhe a intimidade para alimentar-lhe de sentido e de significado. O ser humano é a realidade divina incorruptível que existe no interior. E este vazio existencial, dizem os espíritos, só pode ser preenchido pela fonte que nasce de dentro. Somente o alto amor conduz o ser humano ao encontro com o amor divino que está na sua intimidade. E como alto amor é amor, o amor apenas se divide de forma pedagógica. Quando o ser se ama, ama também ao seu próximo. Alto amor é muito distinto de egoísmo. O egoísmo é aquele movimento que leva o ser a se centrar nas suas necessidades. O alto amor lhe conduz ao encontro da fonte. Há uma imagem muito simples para compreender essa distinção. Quando vamos voar, o primeiro procedimento é a aeromoça dizer quais são os procedimentos de segurança do voo. E ela então diz, como todos sabem, se acontecer despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão sobre suas cabeças. Então ela orienta com sabedoria: coloque primeiro a máscara em você, para depois auxiliar um idoso ou uma criança que esteja ao seu lado. Falta de alto amor é tentar desesperadamente colocar a máscara em quem está ao lado, sem colocar em si mesmo. Morre o outro e morre você, sem tempo de ter o socorro adequado. É aquelas pessoas que sempre dizem assim: eu sou muito bonzinho, eu sou muito boazinha, para os outros eu faço tudo, para mim nada. Se o outro me pedir, eu estou sempre disponível, mas quando é a minha necessidade, não há tempo. Eu sempre cuido e me ocupo do outro, mas não tenho tempo para me cuidar da minha saúde, da minha satisfação, da minha alegria, das minhas questões espirituais. Estou aqui para os filhos, para o marido, para a tia, para o vizinho, para o país, mas não estou para mim mesmo. E então se desnutre intimamente, porque este estado não é de amor legítimo, é de carência afetiva. Quando nós damos toda a atenção para o outro sem dar a nós mesmos, estamos movidos pela necessidade de sermos queridos e de sermos amados, porque não nos damos o amor que merecemos. Assim, não olhando no espelho e não vendo o valor que necessitamos ver, também não aceitamos decepcionar o outro dizendo-lhe um não, para que a sua falta de amor não nos devolva a nós o nosso sentimento de inferioridade ou o nosso sentimento de indignidade. E então, mesmo não podendo, atendemos à necessidade do outro. Mesmo não querendo, fazemos aquilo que o outro gostaria que fizéssemos, porque move-nos o desejo de ser amado antes do desejo de amar. Move-nos a necessidade de ser queridos, porque nos falta aquilo que nós não nos damos. Diz o benfeitor Dias da Cruz: o que nos falta, o que falta ao ser humano não é o amor que o outro lhe dá. O que falta ao ser humano é o amor que não se dá. Ele diz assim: falta ao ser humano não o amor que não tem, falta-lhe o amor que retém. O amor que guarda na intimidade sem expansão, sem buscar ofertar à vida humana um recurso de sabedoria, um recurso de força na intimidade de si mesmo. Quanto mais retém em si o amor, seja por si mesmo ou seja pelo outro, mais sofre, porque a própria natureza do amor é a natureza de amar. E sendo o ser humano fonte de amor, nascida do amor do Criador, há um movimento interior
para que brilhe. Se o ser humano retém isso, fica no estado de desnutrição espiritual. Então, diz o benfeitor, é necessário que o ser humano aprenda a se amar com o mesmo amor que ama o outro. E não é por outro motivo que Jesus disse: amai ao próximo como a ti mesmo. Se não houver a referência do alto amor como amor legítimo, como poderemos amar o outro de forma legítima? Amaremos desejando, com a natureza de desejo, que é a natureza da falta. Assim, quando o ser humano busca botar a máscara no outro, desesperado, sem colocar em si mesmo, o que consegue é o afeto do outro, sem a nutrição interior na sua intimidade. Chega uma hora em que satura e explode na insatisfação, na depressão, na angústia, no sofrimento, que lhe traz de volta a sua natureza de ser em falta, não do amor do outro, mas do alto amor. Alto amor é aquele movimento em que nós botamos a máscara em nós mesmos, porque necessitamos sobreviver. É aquilo em que nos damos por necessidade, não aquilo que falta, mas aquilo que é justo. E por nos darmos aquilo que é justo, olhamos para o lado para auxiliar aqueles que estão ao lado, porque temos para ofertar. Estamos cheios para distribuir, para dividir. E o que é o egoísmo? Senão aquele movimento em que nós buscamos colocar a máscara em nós mesmos e ficamos indiferentes ao outro, porque não nos importa aquilo que se passa ao lado, apenas que eu atenda às minhas necessidades. Ou, pior ainda, e o que é mais frequente, nós colocamos a máscara em nós mesmos para sobreviver e pegamos a do outro porque a nossa pode falhar. Isto se passa todo o tempo na nossa intimidade, porque todos nós temos em casa muito mais do que necessitamos. E tudo que sobra para alguém falta para outro, porque a vida se rege por fenômeno de equilíbrio. Se o ser humano não aprende a partilhar o que tem, também não encontra fonte para aquilo que necessita. É da natureza da vida a troca, é da natureza do ser humano a partilha, diz o Evangelho. É dando que se recebe, é partilhando que se encontra, e diz Gandhi, é perdendo-se no amor que se encontra-se a si mesmo. É buscando o outro na partilha que é capaz o ser humano de encontrar o autoconhecimento essencial. Então diziam os espíritos, é na natureza espiritual do homem que é encontrado o preenchimento para o vazio interior. Mas os espíritos dizendo isso não dizem novidade, porque de Jesus, em o Sermão da Montanha, dizia: vós sois a luz do mundo, vós sois deuses, vós sois o sal da terra, e se o sal for insípido, com que se há de salgar? Se o sal, que é o conservante, que é um tempero, não tiver sabor, o que dará sentido à própria natureza do ser humano? É a natureza do afeto que faz o tempero da vida. O fenômeno da cruz de Cristo, símbolo arquetípico de sabedoria, nos mostra esta natureza. Um encontro de uma vertical com uma horizontal da vida demonstra-nos que quanto mais o ser humano aprofunda em autoconhecimento na vertical descendente, mais ascende no encontro com Deus. Dizia Santo Agostinho de forma inspirada, como o homem é a própria natureza de Deus, encontra-o como em espelho em sua intimidade. Afastar-se de si é como afastar-se de Deus é como extrair as próprias entranhas. No entanto, quando o homem entra para dentro de si, descobre a divindade. Veja a beleza da palavra de Santo Agostinho, quando ainda na teologia cristã, ele se mostrou um estudioso das verdades espirituais. Quanto mais o ser humano aprofunda-se no conhecimento de si mesmo, mais encontra a fonte divina, que é Deus, na sua própria intimidade. E quanto mais faz este movimento vertical, seja para dentro de si, seja para o encontro com o Pai, que em verdade também está dentro de si, também faz o movimento lateral da partilha com o próximo na horizontal da vida. E assim, quanto mais aprofunda na realidade da troca com o outro, mais aprofunda na realidade da troca consigo, mais aprofunda na realidade da troca com Deus. Dizem os espíritos que fanatismo religioso é acreditar que Deus é Pai sem acreditar que os irmãos são irmãos. É querer um contato direto com Deus sem que passe pelo humano. É fazer linha direta com o Pai sem compreender que é na própria humanidade que nós o encontramos, dentro da essência divina de cada ser humano, transcendendo a tudo
através deste fenômeno universal do amor. Assim, Jesus deu a luz da guiança interior, conduzindo-nos ao alto amor essencial. Ele olhou para aquele estado incorruptível que existia dentro da intimidade, dizendo para a intimidade da alma: vós sois deuses, há na vossa natureza e na vossa intimidade. E é necessário que cada um de nós se pergunte, dentro da introspecção sadia dos outonos da vida, se acredita verdadeiramente nesta palavra, se tem experiência com ela, se ela é apenas um conteúdo intelectual que fica aqui como conhecimento religioso que nos deslumbra, mas não nos toca, ou se é algo que nos move à intimidade. Porque se nós permanecemos nos fenômenos da autopunição, ficando presos nos remorsos destrutivos, determinando o sofrimento como um objetivo da vida, nós ainda não nos deixamos vibrar pela corda íntima do amor e desta orquestra que existe na nossa intimidade, que são as potências da alma. Se nós não nos guiamos pelo movimento interior de introspecção que leva a descobrir a beleza da vida, se não temos paciência com as nossas quedas e com os nossos erros e acertos, se não recomeçamos diante das nossas insuficiências e das nossas falências, se não olhamos com misericórdia para as nossas fragilidades, não para sermos coniventes com os erros, mas para sermos firmes no recomeço, se não nos damos o amor excelente que nos leva sempre avante, é necessário nos perguntarmos se a experiência religiosa permanece apenas como elemento cultural, ou se é uma verdade que faz vibrar a orquestra do coração, produzindo um som todo especial. Diz o benfeitor Dias da Cruz que o espírita não é um teórico, é um ser que deixa-se tocar na intimidade do coração, que faz vibrar na intimidade da alma as cordas sensíveis da sensibilidade, do alto amor, da força da conexão com o divino que há em si, que não perde tempo lamentando o passado, mas reconstrói-se para um futuro de bênçãos, que não perde tempo fazendo uma análise infinita das suas fragilidades, mas auscultando a própria fragilidade encontra a força da sua humanidade, e na sua humanidade encontra o próprio divino. Então, diz o amigo espiritual, o espírita é o espírito em caminho, é aquele que vê-se como um espírito imortal e, reconhecendo as leis perfeitas, divinas e imutáveis, entrega-se à sabedoria divina, não na postura passiva que diz Deus faça por mim, mas na postura ativa que Deus faça, que diz Deus, Senhor, faça em mim, através de mim, manifeste-se em minha natureza, através da condução interior, leva-me ao despertar da sabedoria interna, inata, através da perquirição da minha realidade imortal. Ah, esta realidade que deslumbra. Dizia Allan Kardec, quando quero entrar em contato comigo mesmo de uma forma mais profunda, quando estou vivenciando os ataques naturais da ideia espírita, dizia ele, elevo-me à realidade imortal da vida. E como aquele que, antevendo o resultado futuro dos esforços do presente, coloco-me sob o cume da montanha e então me permito ver todo o caminho, a permanecer na alegria futura das conquistas e dos esforços de hoje, ainda que o presente seja um presente de lutas. Diz ele, coloco-me na espiritualidade superior e, vendo aquilo que se apresenta como o amanhã de bênçãos, vivo hoje a resignação, a paciência, e então aquilo que é obstáculo se transforma em degrau, aquilo que é dificuldade se transforma em força, aquilo que é carência se transforma em abundância. Aonde havia falta, agora há conteúdo. Aonde havia dor, agora há lição. Aonde havia pessimismo, agora há o otimismo. Aonde havia desespero, agora há esperança. E assim, a força do Evangelho faz vibrar no interior do coração do espírita sincero a força da compaixão, a beleza da amorosidade, as delícias e as maravilhas da caridade, as vibrações do perdão, a brandura, a doçura, a misericórdia, todos aqueles ingredientes que, unidos em um só feixe, como uma força, compõem aquela força alquímica que nós chamamos, em uma única síntese, de amor universal. Aquilo que move o próprio ser humano. Diz o benfeitor, a natureza do ser humano é amor. O amor não é algo que se busque fora. O amor está oculto na intimidade do ser, como a sua própria entranha.
vibrando no mais profundo de si, conduzindo-lhe para um porvir de abundância. É necessário que o ser humano aprenda a reconhecer que o amor está oculto dentro de si, à semelhança do diamante encravado no seio da terra. E assim como o homem cava a terra para encontrar o diamante e trazê-lo à superfície, para que ele, como um prisma, decomponha a luz em múltiplas variantes, também necessita o espírito imortal conduzir-se pelas ferramentas do alto amor para encontrar a abundância de amor diamantífera em seu coração, trazendo-a para a superfície. O amor pessoal, como um diamante, prisma natural que é, decompõe o amor de Deus em múltiplas variantes, fazendo-se fonte. E assim, aquele que é falta se torna instrumento. Aquele que é falência se torna vitória. Aquele que é humano se torna divino. Aquele que é insuficiência se torna suficiente. Não por tudo ter, mas por saber que aquilo que tem se faz fonte para aqueles que têm ainda menos ou para si mesmo. A natureza do vazio interior é a própria natureza da falta do amor, que o ser humano revela no tempo. Vós sois deuses, dizia Jesus. É preciso deixar que isso entre em nossos corações, através da acústica de nossa alma, fazendo vibrar as cordas íntimas da sensibilidade. Vós sois deuses. Se o sal for insípido, com que se há de salgar? Brilhe, pois, a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Vejam que quando o alto amor guia o ser humano para as boas obras, quem é glorificado não é o ser humano, é Deus. Porque o amor, sendo amor, exalta-se a si mesmo na própria realidade divina das coisas. Assim, se o ser humano se guia pelo alto amor, não há personalismo, não há vaidade, não há uma exigência de atuação do ego, não há uma satisfação dos sentidos, porque o ego é a expressão passageira da personalidade atual. Quando o ser humano se guia pelo auto-amor, passa pelo ego, utilizando-se dele e suas ferramentas para encontrar um espaço interior que é a essência. Dias da Cruz usa uma imagem muito simples para nos ajudar a compreender isso. Ele diz que a nossa intimidade é como uma mata densa e cerrada, em cujo centro há uma clareira, aonde arde a fogueira do fogo da vida, que aquece e nutre. O grande anseio e sonho do ser humano é passar por entre a mata, alcançando esta clareira, para se aquecer e se nutrir. No entanto, diz o benfeitor, para chegar à clareira é necessário enfrentar a mata. É necessário abrir picadas. É necessário enfrentar as feras que se encontram ocultas na sombra, que se oculta na intimidade da mata densa e cerrada. E ele nos diz, o ego com as suas neuroses, os seus complexos, as suas dificuldades, são a mata densa, os animais, a ferocidade, a sombra desconhecida, não amada, que diz a psicologia analítica, que nos comanda através do inconsciente. Não se acessa a essência sem passar pelo ego. No entanto, uma vez alcançada, este espaço interior de alimentação do fogo da vida, abre-se uma experiência de conhecimento. E aquele que é levado uma vez à essência, jamais se esquece deste caminho. Conhece os meandros e pode então superficializar-se na experiência da vida e aprofundar-se no contato com a essência, de acordo com o seu desejo. Era isto que Jesus fazia. Jesus contagiava o ser humano com esta experiência alquímica de contactar a essência. Levava-o a um contato profundo, como fez com todos aqueles que travaram contato com ele. Jamais se concentrou nas sombras humanas. Não dizia nada a respeito das dificuldades, senão para consolar, confortar e instruir. Jesus contagiava de uma forma tal que o ser humano experimentava este contato com a essência e não podia mais ser o mesmo, porque já estava consciente que dentro de si havia uma força muito maior. Foi o que fez, por exemplo, com Maria de Magdala, a cortesã renovada do Evangelho, aquela mulher que amava, mas não era amada, que desejava e era desejada, mas não tinha a satisfação que buscava. Era uma mulher que tinha tudo, mas não tinha nada. Era buscada no silêncio da noite, na calada da escuridão, sem que pudesse ser dignificada na luz do dia, na amplidão do conhecimento público. Era uma mulher que tinha tudo, mas não tinha nada. A sua alma
permanecia com as riquezas do mundo sem permanecer com as alegrias do amor universal. Então, permanecia desejosa de afeto, desejosa de compaixão, desejosa de uma dignidade que não encontrava naqueles que as buscavam. Um dia, debruçada sobre a janela, ouvia sua criadagem conversar a respeito de um estranho homem. Dizia-se que aquele rabi prometido pelo Velho Testamento, o rei dos judeus, estava na terra. Andava como um ser humano comum, falava como um homem mortal, dizia das coisas divinas através de uma conduta humana dignificante. E então, a sua alma se encheu de esperança, como acontece com o espírito que está saturado do sofrimento e ouve falar das belezas da vida, desejou conhecê-lo. E então, na calada da noite, convidada por Misnair, o persa, vestiu-se de um manto que lhe encobria a realidade para não afrontar os outros e buscou aquele homem para conhecê-lo na casa de Simão. Quando transpôs o umbral da porta, quando viu aquela estranha figura que estava no centro daquela casa, soube tratar-se de Jesus. Soube tratar-se do rei prometido, porque aquele homem lhe olhou com uma dignidade tal que ela jamais pôde ser a mesma. Dizem os espíritos que, dirigindo-se a ela em linguagem inarticulada do coração, Jesus disse-lhe na acústica da alma: mulher, o mundo ama-te porque deseja-te, eu somente amo-te. E aquele amor excelente abrasou o coração de Maria, como a dizer-lhe: você é digna ao meu olhar, você é fonte, você é luz, vós sois deuses, vós sois o sal da terra, a luz do mundo. Como a dizer na acústica da alma de Maria: brilhe, Maria, a vossa luz, porque na tua feminilidade sagrada encontra-se o vaso da maternagem da alma que eu utilizarei para acolher os sofredores do caminho. Abra-se em ti uma fonte de contato com esta intimidade fecunda que transborda sabedoria, sensibilidade, ternura e doçura. Faça-se em tua alma, Maria, a presença dignificante de Deus. E então, Maria fez um contato tão profundo consigo mesma, tocada por aquele fluxo magnético amoroso, de tal forma que jamais pôde ser a mesma. Voltou para os caminhos de antes, vendeu o que tinha, deu metade aos pobres e então foi viver a sua vida como aquela que amparava os sofredores. Foi ter no Vale dos Leprosos, aonde acolhera aqueles que eram os filhos da vida, chamados por Jesus para a sua feminilidade sagrada, para acolher com amor aqueles que a vida não acolhia com doçura. Como dizer: o teu amor, Maria, não está naqueles que te buscam no silêncio da noite, ofertando-te prazeres, e que não te dignificam na calada do dia. O teu amor está naqueles sofredores que não te trazem o prazer do corpo, mas te dão as alegrias da alma, que não te trazem a satisfação dos sentidos, mas te dão um encontro com a sua essência tão profundo que te levam à satisfação de ser e existir no mundo, dando-te e conferindo-te sentido e significado para a existência. Brilhe, Maria, pois, a sua vida. Brilhe a sua luz. E diz Emmanuel, em Caminho, Verdade e Vida, que esta mulher foi a que maior renovação fez em todo o Evangelho, de tal forma que ela libertou-se do domínio de sete espíritos que travavam com ela fenômenos de fascinação e subjugação, que ela venceu não só com o concurso do magnetismo do Cristo, mas pelo esforço de renovação. E exatamente por isso, por ser a mulher redimida do Evangelho, por ser o símbolo de transformação moral, foi aquela eleita por Jesus para ser a testemunhadora da ressurreição. Quando Jesus voltou redivivo da morte, atestando que a morte é fenômeno biológico, quando naquele momento Jesus cumpriu a promessa dizendo que voltaria, quando manifestou-se a realidade imortal do Espírito, era Maria quem lá estava para ser a testemunhadora e levar aos outros a mensagem consoladora. Àqueles que discordam disto, àqueles que dizem que Maria estava lá porque Jesus precisava de uma mulher para espalhar a notícia. Se fosse um homem que tivesse visto a ressurreição, levaria 2 meses para toda a cidade saber. Mas com Maria, em 2 horas, toda a cidade estava a par do acontecido. Emmanuel discorda desta versão, e diz que não, que Maria foi a transformada do Evangelho, aquela que fez contato com a sua intimidade, com a riqueza interior, com a beleza da sua alma, e que, portanto,
foi aquela que se conduziu para as maravilhas da vida, fazendo em sua intimidade uma sinfonia e uma orquestra interior. Esta era a atuação de Jesus. Este era o movimento que Jesus fazia na intimidade da alma. E é necessário que nós aprendamos a reconhecer na imagem ofertada na parábola do filho pródigo a imagem do próprio processo evolutivo humano. Porque aquele homem que se afasta desgastando a sua herança para logo depois se encontrar na falta comendo com os porcos e então voltar para a casa divina é a própria síntese do movimento evolutivo humano. Quando o ser humano desgasta a sua natureza, chega a um estado em que não pode sustentar-se, mas se lembra que na casa do Pai há dignidade. Dizem os Espíritos, há sempre na própria experiência de dor o conhecimento de que há dignidade na presença do Divino. E por mais sofra o homem, haverá sempre um movimento de retorno, um movimento em que o ser humano é conduzido para as belezas do autoencontro e da autossuperação. Então aquele homem volta para a casa do Pai e diz o Evangelho que o Pai, representado na figura antropomórfica de um senhor de boa vontade, lá está de braços abertos para receber, dizendo a intimidade daquele coração: tu és bem-vindo, volta, filho meu, que eu te espero. Não há condenação, não há crítica, não há julgamento, não há um tribunal externo a conduzir-lhe. No entanto, há somente uma força amorosa e misericordiosa a dizer: volta pelos mesmos caminhos que desceste, desgastando a tua herança, e recolhe do chão o lixo que partilhaste quando desceste destruindo. Reconstrói agora enquanto voltas para casa. No entanto, filho meu, volta que eu te espero, volta que eu te acolho, volta que eu tenho os braços abertos, sem julgamento, sem crítica, sem condenação. Encara os resultados das tuas escolhas, porque está-te reservada a esperança do futuro, as alegrias da tua destinação divina. Volta que eu te sustento. E quando aquele homem se aproxima da casa do Pai, ele então se lança aos braços do Pai como um filho desejoso do carinho e do regaço paterno, a dizer: acolha-me novamente, Senhor, porque eu tenho saudade de Ti. Quanta saudade nós temos de Jesus, dizia Chico Xavier. Quanta saudade nós temos do Mestre. Quanta falta no nosso coração nos faz buscar aquilo que lá dentro nós sabemos ser a realidade da vida. E Deus, como esta força de amor que sustenta o universo, braços abertos, acolhedores, guia-nos através do alto amor a dizer: valoriza a tua experiência humana, luta com as tuas provas redentoras, confia na tua sabedoria interna, entra em contato com o teu autoconhecimento, abre os canais da intuição através da oração e da meditação cristã, permite-te receber os eflúvios da inspiração superior, abre os canais íntimos para aqueles que te amam e desejam ofertar-te a orientação do melhor. Ouve na acústica da tua alma a voz do teu orientador espiritual, dos amigos que te amam a dizer, dos caminhos mais amadurecidos, porque já trilharam e já passaram por ele. Ouve o divino que vibra a pedir esforço, partilha, sensibilidade, doçura, ternura, amorosidade, porque a tua destinação é divina. Tu és filho de Deus, vós sois deuses, tu és luz do mundo, tu és o sal da terra, força do próprio Pai, és um amor perfeito de Deus, uma experiência de amor do Pai nos tempos, és um perfume particular do Criador, uma essência divina aurida na sabedoria infinita da inteligência suprema do universo, causa primária de todas as coisas, és parte desta mesma realidade e, como parte, contens o todo, assim como o todo contém a parte. Estás em Deus como Deus está em ti. Tens a fonte como estás na fonte. És conduzido como conduze-te. És a própria essência divina que vibra na sua intimidade. Dizia Paulo de Tarso: em Deus nos movemos, em Deus existimos, em Deus nos criamos. É a força de Deus que nos conduz para o mais, para aquilo que acrescenta, para aquilo que enriquece a natureza da experiência. Então aquele homem que volta encontra o Pai que manda matar o melhor do seu rebanho para fazer a festa naquele dia, porque aquele que estava vivo
que estava morto, reviveu. Aquele que estava perdido, se encontrou. Aquele que estava fora, retornou para casa e para o regaço do Pai. Este é o movimento que a vida faz conosco. Este é o amor contagioso de Jesus que levava cada criatura à intimidade. Não pensem vocês que as figuras que travaram contato com Jesus eram figuras especiais. Diz o benfeitor Dias da Cruz, eram figuras humanas, com as mesmas dificuldades e lutas, mas chamados ao despertar divino através de um contágio, de uma experiência amorosa, dignificante. Como, por exemplo, nós vemos na experiência daquele que é um dos maiores representantes do Evangelho, o Pedro, que é pedra. O baluarte do Evangelho, do cristianismo nascente e redivivo, particularmente uma das figuras que eu mais admiro no Evangelho. Pedro era um pescador comum, homem do povo, digno pai de família, que estava militando pela sua sobrevivência, pescando no mar da vida, sem nada conseguir, como tantos de nós esforçamos-nos todo dia, sem alcançar resultados diferentes. Então, um dia, chegando após uma jornada de trabalho sem nada alcançar, Jesus está na praia do seu mar. Ele diz: Pedro, volta ao mar e lança novamente a rede. Pedro, olhando para aquela força de magnetismo indutor, aquele amor convincente, entra para dentro de si e diz: Senhor, tendo pescado durante todo o dia, nada apanhei, mas sobre tua palavra lançarei novamente a rede. E volta para o mar, lança a rede aonde a clarividência de Cristo havia visto o cardume. Colhe tamanha quantidade de peixes que é necessário que outro barco venha para partilhar, porque esta é a essência humana. Quando voltamos para o mar da vida, não agora com os nossos esforços, mas conduzidos pela força do Evangelho do Cristo, que nos orienta como uma bússola, dizendo o norte da existência, então, nós, utilizando das ferramentas do amor, da compaixão, da bondade, da doçura, da brandura, da misericórdia, do perdão, da tolerância, da fraternidade, da paciência, da indulgência, de todos os movimentos que compõem o amor, lançamos a rede e colhemos tamanha quantidade de peixes que é necessário partilhar. Porque os resultados não se destinam a um, se destinam à coletividade. Quando chegou na praia, maravilhado por aquele fenômeno psicológico e transpessoal que lhe invadira a alma, Pedro ouve de Jesus o chamamento: vem agora, Pedro, e eu te farei pescador de homens, pescador de almas. Ele não fazia a mínima ideia do que isso significava. No entanto, não podia resistir àquele chamado. Assim como nós entramos para o movimento espírita, beneficiando-nos do conteúdo espírita, para ouvir o chamado e deixar que o Espiritismo entre para dentro de nós, porque dois são os momentos da vida. Um em que nós entramos para o movimento religioso. Outro, um momento em que o movimento religioso se faz na nossa alma. Entramos para o centro espírita e para o movimento espírita quando beneficiamos-nos do Espiritismo. Ouvimos palestras, tomamos passes, lemos livros, fazemos tudo aquilo que está no exterior e que pode nos ajudar, e é muito bom que assim seja. Mas nos tornamos espíritas quando, lendo, ouvindo ou recebendo a fluidoterapia, deixamos que aquilo nos toque a sensibilidade da alma e começa, então, a fazer-se uma sinfonia de amor na nossa intimidade, na renovação pessoal. E nós descobrimos que os pequenos movimentos podem fazer muito. Me lembro até hoje que quando me tornei espírita, aos 16 anos de idade, e me permitam utilizar um caso pessoal para ilustrar isto, eu me maravilhei com o Espiritismo. Ou seja, se foi aos 16 anos, foi mais ou menos uns 2 anos atrás. Naquele momento eu vi que o movimento espírita podia me ofertar muito, aquilo começou a me sensibilizar, e a minha casa, que vivia em pé de guerra, se pacificou. E eu pensei: que maravilha é o Espiritismo! Pacifica todos os elementos do lar. Só eu sou espírita nessa casa e minha mãe se transforma, meu pai se transforma, meus irmãos se transformam. Até que minha mãe um dia chegou para mim e disse: meu filho, só você se transformou. E então eu percebi que o demônio naquela casa era eu, que vivia tocando fogo e perturbando a paz dos outros. É porque naquele momento, com o mínimo de autocontenção, começou a haver um movimento exterior que influía na vida dos outros. E naquele momento eu estava deslumbrado. Entrei para o movimento espírita, mas o movimento espírita ainda não tinha entrado para dentro de mim, através dos movimentos que se faz na alma. E eu lembro que eu gostava de dar passe. Eu queria dar passe, mas não estava pronto para dar passe. Tem muita gente que acha que dar passe é chique, é bonito, tem glamour.
que aquilo parece algo misterioso, a gente entra naquela cabine escura e então algo mágico acontece porque a gente entra mal e sai bem. Que estranho fenômeno e poder tem aquelas pessoas. Talvez podemos pensar assim. Eu pensava e queria dar passe, mas não me permitiam dar passe. Primeiro porque era um jovem que necessitava amadurecer muito ainda na vida, como continuo sendo. Ainda estava em uma condição de pouco conhecimento da teoria e também da renovação interior. Mas, como sempre fui um jovem que se caracterizou por não acatar muito as ordens, então eu decidi que eu ia resolver as coisas por mim mesmo. Aquele dia eu fui para casa tocado pelo evangelho que tinha ouvido no centro. E como não podia dar passe no centro, resolvi dar passe em casa. Cheguei em casa e meus pais estavam viajando. Somente eu e meu irmão mais novo nos encontrávamos. E meu irmão estava naquela fase que eu chamo de fase da vaca. 2 anos mais jovem, estava naquela fase da adolescência que o adolescente não fala, ele muge. Você pergunta qualquer coisa e ele não responde, ele só diz um Aquele sonido que parece mais um mugido da vaca do que alguma representação vocal verdadeira. Então não havia diálogo nenhum, mas eu resolvi fazer um sanduíche. E resolvi então, porque meu coração estava muito sensibilizado pelo evangelho, que ia fazer um sanduíche para ele, que nem conversava comigo. Perguntei para ele, você quer um sanduíche? E ele disse, quero, porque o adolescente que na fase da vaca, quando quer, fala muito bem. Então ele disse e eu fui para a cozinha, mas como não podia dar passe em nada, resolvi dar passe nos sanduíches. Botei o sanduíche em cima da mesa, impus as mãos, elevei o pensamento a Deus e disse, Senhor, fluidifique este sanduíche. E comecei. Fazer os movimentos que eu havia decorado, porque em vez de ficar concentrado no passe, eu estava prestando atenção no passista. Aprendi bem como é que se fazia, pelo menos no exterior. Mas Allan Kardec diz em um livro A Gênese que o fluido se movimenta por ação da vontade. Basta o espírito desejar e impor pela vontade um comando que o fluido se movimenta. Naquele dia, pela primeira vez, experimentei a sensação de ter o fluido saindo, exteriorizando-se pelas mãos, como se fosse um chuveiro magnético que inunda aquele sanduíche. Me rejubilei de ter dado passe e esqueci do meu irmão, afinal de contas, não era o irmão o objetivo. O objetivo era dar passe. Eu não estava verdadeiramente tocado, eu só queria um objetivo para conseguir dar passe em alguma coisa. E utilizei os 2 sanduíches. Comi o meu e esqueci do meu irmão. Fui para o quarto, estava lendo um livro de André Luiz sentado em minha cama, 30 minutos havia se passado, quando então alguém bate na porta. Eu digo, pode entrar. Ele abre a porta com um sorriso de ponta a ponta, aproxima-se de mim silencioso, me dá um beijo no rosto, sorri e sai do quarto. Jamais esqueci dessa experiência. Talvez tenha sido ali que o Espiritismo tenha começado a entrar para dentro de mim, porque naquele momento se moveu uma corda íntima e eu percebi que, na mínima boa vontade, o amor pode muito em seus efeitos e a misericórdia do Criador, ainda que nas nossas brincadeiras de afeto, realiza maravilhas de envolvimento. Então, Pedro, quando chegou na praia da vida e ouviu de Jesus, vem e eu te farei pescador de homens e de almas, estava como qualquer um de nós, que ouvindo as preleções ou o conteúdo espírita, ouve o chamamento para a reforma interior, para a renovação da alma. E Pedro desejou seguir, ainda sem saber o que encontraria. Foi seguindo com Jesus quando, certo dia, estando no barco, viu um homem andando sobre as águas. Jesus estava dando um susto nos apóstolos. Brincalhão que era, amoroso que era, aparecera como um fantasma andando sobre as águas, assustando. E Pedro, tomado de temor e de surpresa, diz, Senhor, se és tu mesmo, permita-me que eu vá. É a natureza hesitante da fé, o desconhecimento, a condição ainda de estar aprendiz da vida, necessitado de provas, como tantas vezes nós requisitamos dos Espíritos, como tantas vezes nós exigimos daqueles que nos amam. Jesus, no entanto, é a representação da misericórdia divina. E ouvindo a provocação de Pedro, lhe diz, vem, se eu posso, tu podes. Se queres experimentar, venha que eu te sustento. E Pedro começa então a caminhar sobre as águas, como começamos nós a nos guiar pela fé, movendo-nos confiantes, otimistas, sabedores de que amanhã a vida se renovará e depois da noite mais escura, a alvorada se apresenta firme e bela. Isto é certeza. Pedro começou a caminhar sobre as águas e diz o Evangelho que Pedro tinha o olhar fixo no olhar de Jesus. No entanto, as ondas ameaçavam bravias e o vento soprava forte. Pedro, retirando o olhar de Jesus, começou a temer.
e começou a afundar. É o movimento da fé hesitante que retira o olhar da força que sustenta e passa a hesitar por valorizar mais o humano que perece e não o divino que nutre a essência e a intimidade da alma. Naquele instante, Jesus está lá, com a mão pronta para trazer-lhe de volta acima do mar dos conflitos, das dores e das dúvidas. Como dizer-lhe: não retire os olhares de mim, Pedro. Fixa-te naquilo que já está revelado no tempo e na vida, na maturidade que te sustenta. Guia-se pela confiança, e a confiança é um movimento de fiança conjunta. Nós fiamos daqui e a vida fia de lá, e nós tecemos uma teia a quatro mãos. Cada um fia naquilo que lhe compete, e a teia da vida se estabelece para sustentar. Faz a tua parte, Pedro, que eu faço a minha. Como a vida diz para nós hoje, faz a tua parte que eu faço a minha. Guie-se pelo alto amor que reencontra aquilo que tu necessitas e encontrarás aquilo que é essencial. Pedro então se maravilhou por aquele ensinamento. Mas Pedro era humano. E então, naquele dia em que Jesus lhe pergunta: Pedro, quem dizem os homens que eu sou? Ele responde: Senhor, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E Jesus lhe diz: Pedro, bem-aventurado és, porque não foste nem a carne nem o sangue que te revelaste, mas o meu Pai que está nos céus. Como dizer: Pedro, neste momento, foste instrumento da luz. E Pedro se alegra, infla o ego na alegria de ser instrumento da luz. Mas Jesus, em outra passagem, começa a dizer das agruras e das dificuldades que haveriam de vir, e Pedro, olhando para dentro de si, se apieda de Jesus. Ah, piedade! Este movimento, por vezes tão exercido pelos homens, é um movimento de indignidade. Porque a piedade é aquele movimento que nos leva a olhar o outro como um incapaz. A piedade nos leva a olhar o outro e a dizer: como tu não podes, eu te ajudo, porque nunca has de conseguir. E então eu que tenho, te oferto. É muito distinto da compaixão, porque a compaixão é um movimento de dignidade que, na mesma situação, olha e diz: tu não podes agora, porém eu posso e te sustento, porque estás momentaneamente fraco. Porém, como tens capacidade infinita, eu te alimento à esperança, porque haverás de conseguir amanhã. A compaixão nutre a essência humana, a piedade retira a dignidade. Quando Pedro disse a Jesus: apieda-te de ti, Senhor, Pedro estava tratando Jesus com absoluta indignidade, como a dizer-lhe: tu não és capaz, Senhor. Pedro é quem não era capaz, não tinha experiência com sofrimento, com a renúncia, com o sacrifício. E quando olhou para dentro da sua alma, para a capacidade de testemunhar os valores cristãos, não encontrou força, nem experiência. Então projetou a sua sombra em Jesus, dizendo-lhe: apieda-te de ti, Senhor. E encontrou em Jesus a reação pronta da vida, como a defender a dignidade humana: afasta-te de mim, Satanás. Como dizer: neste momento foste instrumento das sombras, das tuas sombras interiores, daquilo que não é desenvolvido, não é amado, não é reconhecido em ti mesmo. E então Pedro se recolhe na tristeza de ser instrumento das sombras. E aquele mesmo Pedro que era instrumento da luz, agora é instrumento das sombras. E nisto consiste a nossa humanidade. De se clara sintonia a todo momento, ora fazendo contato com as conquistas, ora com as fragilidades. Ora broto frágil, ora fruto maduro, fazendo a alternância que gera vida em nossa intimidade. Por isso Jesus disse: vigiai e orai, para não cairdes em tentação. Porque a fragilidade é grande, mas a vigilância com a atenção devida no reconhecimento das potencialidades faz com que cada um se dê a cada momento aquilo que é necessário para não sucumbir naquilo que está momentaneamente frágil. Este mesmo Pedro vai ver Jesus sendo aparentemente traído por Judas com um beijo da delator. E naquele instante, sacando da espada do centurião, corta a orelha de Malco. E então, Jesus faz a primeira cirurgia plástica da história. Pega a orelha e reconstitui a orelha do centurião, transformando a vida de Malco para sempre. E enunciando a lei de causa e efeito: Pedro, aquele que pela espada fere, pela espada será ferido. O nosso movimento não é de violência. O nosso é o da brandura, da doçura, da ternura e da compaixão. O meu é o caminho do sacrifício e do testemunho dos valores que trago na alma, porque a característica do verdadeiro cristão ou do verdadeiro espírita é ter coerência entre aquilo
que tem como valor e aquilo que faz como prática. É viver aquilo que prega, é testemunhar aquilo que defende, é dar testemunho pessoal daquilo que lhe vibra na intimidade do coração. E então Pedro guardou aquilo, mas não estava ainda pronto. E então vai ver Jesus sendo chibatado pelas dificuldades das agressões humanas. E naquele momento lhe perguntam, não eras tu daqueles que fazia parte dos seus seguidores? Não, não era. Não eras em tua casa que ele privara? Não, não fora. Não eras tu um daqueles que dividia com ele as intimidades? Não, não era eu. E então naquele momento o galo canta. E Pedro se lembra que Jesus havia predito, antes que o galo cantasse, três vezes me trairia ou me negaria. E naquele momento, Jesus passa ao longe, levado pela fúria romana. O olhar de Jesus encontra o olhar de Pedro. E qual fustigara Maria de Magdala com seu olhar transformador? Naquele instante, Jesus, a representação da misericórdia, olha para dentro de Pedro e diz na intimidade da sua alma, não te quedes nas circunstâncias das dificuldades interiores. Não se permita o remorso destruidor. Levanta-te, porque tu és pedra, e sobre ti eu erguerei a minha igreja. Não és capaz ainda de testemunhar o que é necessário, e eu bem conheço as tuas necessidades e as tuas possibilidades. O teu momento chegará. Ainda não é a tua hora. E então Pedro se vê movido por um movimento interior de tamanha dignidade, por um movimento interior de tamanha confiança, que ele não é capaz de permanecer no remorso destrutivo que leva à autopunição. Ele se leva pelo arrependimento humilde que conduz à transformação e busca então a sua regeneração pessoal. Se transforma de tal maneira que se transforma no guia e condutor da casa do caminho nascente com a tamanha dignidade que vai ser o baluarte da fé cristã. Aquele que vai saber intermediar as necessidades do farisaísmo exigente com as forças belas do cristianismo renovador. Aquele que vai conduzir os seus irmãos em apostolado para as belezas do testemunho, do sacrifício. Aquele que vai cantar hosanas na intimidade das cavernas, aonde os cristãos se ocultavam para adorar ao Deus vivo que vibra na intimidade. Aquele que vai conduzir como um pastor os rebanhos, porque se faz instrumento digno, aquele que ouviu na intimidade da sua experiência humana a força divina da autotransformação. E diz o Ato dos Apóstolos que Pedro era visitado pela multidão dos que criam no Senhor, tanto homens como mulheres, que crescia cada vez mais, de sorte que transportavam os enfermos para as ruas e os punham em leitos e em camilhas, para que ao menos a sombra de Pedro, quando este passasse, cobrisse alguns deles. E até das cidades circunvizinhas concorria muita gente a Jerusalém, conduzindo enfermos e atormentados de espíritos imundos, os quais eram todos curados. O mesmo Pedro humano, pescador simples, que fora chamado a seguir Jesus, que testemunhara Jesus andando sobre as águas, que fora violento agredindo o centurião, que em um momento era instrumento da sombra, em outro instrumento da luz, era agora o médium do Cristo, porque na sua intimidade, na sua humanidade, encontrou o divino. E então irradiava um magnetismo tão profundamente verdadeiro, tão profundamente cristão, que ele era digno representante de Cristo. E com Paulo podia dizer, já não sou mais eu quem vivo, mas Cristo que vive em mim. A minha vontade é fazer a vontade daquele que me enviou. Quem me vê a mim, vê ao próprio Jesus. Assim como dizia Jesus, quem me vê a mim, vê ao Pai. E o meu alimento é fazer a vontade daquele que me enviou. Isso significa que a vontade foi cedida tantas vezes à decisão superior, ao comando da consciência superior, que então aquele contato com a essência mais profunda, aquele espaço verdadeiro e incorruptível no interior humano, estava de forma inalterada no comando da experiência doravante, até que o seu momento chegou. E quando foi o seu instante do sacrifício, ele então fechou seus olhos e lembrou-se de Jesus. Naquele momento percorreu todas as passagens, tudo e toda a sua história lhe veio à memória. Ele viu-se como um pescador simples, ele viu-se caminhando com Jesus, bebendo das fontes por 3 anos consecutivos, nutrindo a sua alma de força, de afeto e de contato com o divino. Ele se viu caindo, se viu levantando, se viu fraco, se viu forte, se viu humano, se viu divino, e no instante em que diziam-lhe, também tu serás crucificado, ele olha para sua alma e diz, não,
Não tenho dignidade para ser crucificado como o Nazareno, porque após o testemunho do Cristo, ser crucificado é uma honra. E então vai ser crucificado de cabeça para baixo, para se distinguir do seu mestre. Mas, na verdade, na sua alma se estabeleceu a nutrição interior, o chamado interior, a força interior que o conduziu para o seu instante de sacrifício. Isto é alto-amor. É um movimento humano que não para nos momentos da força e da falta. É um movimento humano que não desiste diante das fraquezas, que não para diante das carências, que não menospreza a si mesmo, mas se conduz através de uma sabedoria para dizer: há beleza e há força em mim. Não me faz mal o mal que me fazem, o mal que me faz mal, diz Joana de Ângeles, é o mal que eu me faço a mim mesmo. É aquilo que eu me oferto negando o divino que há em mim. Mas o Cristo, que é a força divina que nos comanda, o divino que está em torno nos conduzindo, nos sustenta, de tal forma que tudo concorre para o bem e para a perfeição. Cabendo-nos apenas fazer aquilo que diz Joana de Ângeles. Nós não necessitamos pedir, nem necessitamos exigir. Necessitamos apenas fazer silêncio na alma para ouvir o Criador. Um dia perguntaram à Madre Teresa: como oras, Madre Teresa? E ela disse: quando quero orar, entro para dentro de mim. E fazendo silêncio na intimidade da alma, apenas ouço a voz de Deus. E então perguntaram-lhe com sensibilidade: que diz Deus, Madre Teresa, quando fazes silêncio na alma? E ela diz: ele também faz silêncio para ouvir-me a mim. E de silêncio para silêncio, nós nos comunicamos tudo, porque nada é necessário ser dito. Tudo está pleno, tudo está perfeito naquele espaço interior de guiança e de perfeição que existe natural na intimidade humana. Diz Joana de Ângeles: nós não necessitamos pedir. Necessitamos apenas aprender a ouvir a mensagem de Deus vibrando na acústica de nossa alma. E parar tantas vezes de exigir, porque a alma exigente faz com que nada do que receba seja suficiente. É a natureza do desejo, que quer apenas mais, mais e mais. Quer horizontes cada vez mais inalcançáveis. No entanto, fazendo silêncio interior e aprendendo a reconhecer que temos tudo o que necessitamos, podemos dizer para Deus: não dá-me aquilo que necessito, mas sim, ensina-me, Senhor, a utilizar daquilo que tenho. Ensina-me a reconhecer a abundância que vibra na minha intimidade. Usa-me a mim como teu instrumento. Tantas vezes pedimos o que não necessitamos. Quantas vezes exigimos aquilo que não precisamos. Lembro de uma reunião mediúnica em que um espírito amigo dizia a um companheiro: fulano, você necessita decidir-se. Porque quando senta em sua cama para orar, nos pede uma coisa. Quando sai do corpo no fenômeno do desdobramento parcial, corre atrás de nós dizendo desesperado: pelo amor de Deus, não me atendas. Porque o que acabei de pedir é a minha desgraça moral. É que o espírito, quando está no corpo, na ilusão dos sentidos, nem sempre se lembra das provas elegidas, das provas escolhidas, das provas solicitadas, das necessidades de burilamento e melhoramento interior. Mas quando sai do corpo e não tem o processo obsessivo fascinante que lhe impede o raciocínio, se lhe dilata a percepção para as lembranças e as memórias do passado, e então pode oferir as suas necessidades. Algo que Maria Dolores soube tão bem traduzir. Porque esse espírito amigo que conversava na reunião mediúnica dizia para este jovem: necessitas decidir. Maria Dolores dizia assim em uma poesia grafada pela pena de Chico Xavier no livro Antologia da Espiritualidade: agradeço, Senhor, quando me dizes não às súplicas indébitas que peço no altar da oração. Muitas das coisas que te peço, entre lamentação, choro e barulho, são mero capricho, simples algazarra, que me escapam do orgulho. Tantas vezes peço-te coisas, desejando-te o sim, que se me florescessem na existência, seriam desvantagem contra mim. Muitas vezes peço-te, rogo-te afeto, sem encontrar companhia em qualquer parte, quando me dás a solidão por guia que me impele a buscar-te. Ensina-me, Senhor, que estou no lugar certo, que a ninguém me ligaste de improviso e que desfruta agora o melhor tempo de melhorar-me em tudo o que preciso. Ensina-me, Senhor, a reconhecer que encontrarei além do necessário se cumprir hoje o meu dever. Agradeço, Senhor, quando me dizes não com teu amor e sempre que eu te peças o que não devas, não me atendas, Senhor. É a sensibilidade da poetisa baiana dizendo
na acústica da alma, tu sabes, Senhor, não necessito saber por mim mesmo. E é isto que, concluindo, dizia Joana de Ângeles, não necessitamos dizer, ouve, Senhor, que o teu filho clama. Necessitamos apenas, genuflexos, no altar da consciência, dizer, fala, Senhor, que o teu filho ouve. Diz-me qual é a tua vontade, na intimidade de mim mesmo, e eu me conduzirei por este movimento de sabedoria. Alto amor, diz Dias da Cruz, é todo e qualquer movimento que conduz o homem para este encontro com a sua essência divina. E fazendo silêncio na intimidade da alma, conduz-lhe para aquilo que é necessário, para nutrir-lhe a presença da luz da vida, do sal da terra, através das boas obras, através de todo o movimento que exalta a grandeza divina que está no coração de cada um de nós. E assim fazendo, a vida na sucessão natural dos dias e na sucessão natural dos fatos e acontecimentos. Qual a semente que desabrocha, revelando-se a árvore que está destinada a ser, faz com que o ser divino que somos apresente, dia após dia, maior força, maior estrutura, até que a flor da esperança apresenta o fruto maduro das realizações. E então a alma pode ofertar à vida aquilo que está cheia. Porque o fruto não destina-se à árvore, o fruto destina a servir a vida daquilo que repleta a árvore. Da sua seiva, leva a semente, e na semente, perpetua o ciclo. E assim um movimento de honra e grandeza, vida e louvor, a Deus, ao amor e à criação, perpetua-se em um universo, na vibração uníssona da única realidade possível e imaginada, que nós sintetizamos de forma simples na palavra amor. Que Jesus nos abençoe.